o fone ruim lá até essa. Como é teu nome? Isaac Dinamite Locutor. Apenas. É, é Isaac Dinamite Locutor. É, e segue o Caba lá no Kawai. No Kawai. No Instagram. Dinamite Locutor. E no meu Instagram é Isaac Dinamite 29. Diferenciado. Com a nós o resto é reto, show? Apenas. Diga apenas. Apenas. Ó, o bom. Toma um homem, viu? Apenas. Bom. Vamos ter humildade ou não tem? Não, aqui é diferenciado. Você já tá foto, mas não é onde é no Kawau? Qual é no negócio lá? Como é no... Dá pra estourar no Kawai, no Kawai. Kawai? É o nome de um cara, é um cara desse, Caio de Caio? Kawai aqui, estouradozinho, ó. Ruim até essa. Não, eu não. Tem estourado, você disse que era ele. Já lembrava. Quantas mil visualizações? Um milhão lá tem. O Kawai, no Kawai, como é? Kawai. Eu sabia desse negócio de Kawai, que porra é, hein, compadre? É igual o TikTok, é? TikTok, patrão, TikTok. No Kawai. O rei do TikTok, não é ele? É isso que tava falando. Kawai.